Boa noite. Olhando para o jogo e pegando até nas palavras do Pepe aqui há pouco, pode dizer-se que ao Porto faltou eficácia nos momentos em que teve várias ocasiões para marcar e depois sobraram erros defensivos pouco usuais na equipa do Porto? Sim, é verdade. Eu penso que em termos de estatísticas, fomos superiores em tudo. Agora, os jogos não se ganham com estatísticas, ganham-se com uma equipa que tem que ser competitiva, que tem que ter mentalidade de campeã. Porque a partir do momento em que falhamos algumas ocasiões claras para golo na primeira parte, o adversário sem criar grande perigo, nós a controlarmos o jogo, não podemos perder tudo aquilo que fizemos até então com golo, ou seja, não se pode baixar a cabeça, não se pode jogar depois mais com o coração do que aquilo que estrategicamente foi preparado. Eu penso que foi por aí. Conseguimos o empate, quisemos ir à procura da vitória e no momento seguinte praticamente sofremos o segundo golo. Sinceramente, esperava mais, assumo completamente aquilo que aconteceu em campo. Agora, se queremos ser campeões, temos que dar mais para aquilo que fizemos hoje, principalmente em termos de consideração competitiva, porque basta um erro para meter tudo a perder. Olhando para aquilo que era o plano do Porto, foi bem claro na primeira parte, pressionar tal como tinha sido no jogo do Dragão, pressionar e criar problemas na primeira fase de construção do Famalicão, procurar muita profundidade, o Sérgio pediu muitas vezes isso, e o Porto não conseguiu marcar nesse momento. Depois já tirou a decisão do jogo para uma zona do jogo também mais difícil fisicamente e de discernimento, não é, para os jogadores. Sim, não, a estratégia estava bem definida. Nós sabíamos que a equipa de Famalicão é uma equipa compacta, que era difícil entrar por dentro. Tinha que ser com o timing certo na largura e na profundidade que tínhamos trabalhado, sem dúvida nenhuma. A partir do momento em que o treinador adversário sente que quer defender o resultado, eu meto mais um avançado, metendo o Marega na direita, até porque o lateral que entrou, não sendo um lateral, e metendo o Centelos mais na frente dele, podia assim dar mais peso ao ataque. Quando eu pensei e quando empatámos, obviamente com três avançados poderosos na frente, poderíamos fazer um jogo um bocadinho diferente daquilo que fizemos, utilizar mais os nossos avançados para conseguir a vitória. Uma vez que fizemos, houve a ocasião do Abubakar, que eu acho que não há dúvidas, pelo menos eu não as tenho, agora a ver o lance na televisão que há penalti. Por isso temos que ser mais fortes dentro do campo, temos que ser mais fortes fora do campo. Isto vai ser uma luta verdadeiramente contra tudo e contra todos. Nós sabíamos disso, temos de estar preparados para isso, temos de ser fortes mentalmente e hoje penso que não fomos como devíamos ter sido. Sérgio, até pela expectativa que está criada junto de toda a gente do regresso da competição, e os jogadores ficaram parados tanto tempo, parados a trabalhar, mas sem contexto competitivo, perder neste recomeço pode ter um impacto maior nessa medida ou não? Tem um impacto, tem, nós não estamos habituados a perder, não ficamos bem quando perdemos. Temos que pensar sim, já em trabalhar amanhã para ganhar os novos jogos que faltam no campeonato. É essa a mentalidade que tem que haver na equipa. Nós queremos homens de caráter, queremos homens com personalidade que assumem nos momentos menos bons essa mesma responsabilidade. Eu assumo aqui como treinador para dar uma resposta positiva nos próximos jogos.